muito interessante. Os pescadores, eles ficam olhando quando o peixe passa. Aí quando eles veem o peixe passando, aí que eles correm para jogar a tarrafa. Eles estão aí aguardando passar algum peixe, observando. Olha lá, tem um preparando. Enquanto não passa, eles não vêm. Então quer dizer que se não passar nem o peixe, eles não jogam a tarrafa. Muito interessante. Pescaria da Tainha. Ah lá, ele viu uma tainha, ele viu. Vamos lá. Perdeu. Vamos ver se acerta. Tá buscando. Perdeu. Maior, mas vou fazer igual a